Você vai ver a partir de hoje uma série de reportagens sobre a nova base brasileira para pesquisas científicas na Antártica. Já começaram os preparativos para a inauguração das instalações. O repórter Maurício de Almeida está lá no continente gelado e ao vivo traz os detalhes para a gente. Boa noite, Maurício. Boa noite, Aline. Olha, eu que estou acostumado com o calor do Rio de Janeiro, hoje fazendo um vivo debaixo de neve aqui com temperatura negativa. Uma sensação diferente, mas por um bom motivo, acompanhar esse trabalho de reinauguração da Estação Comandante Ferraz aqui na Antártica. Hoje foi realizada uma grande vistoria que foi comandada pela Marinha, coordenada aqui pelo contra-almirante Sérgio Guida, que é o gerente do programa brasileiro aqui na Antártica. Contra-almirante, o que o senhor analisou hoje? Como é que o senhor acha que está o estado da nossa estação? A inspeção técnica ela foi bastante favorável e eu creio que a estação estará pronta para a inauguração no próximo dia 14 de janeiro com o apoio da nossa EBC. Quais são as grandes vantagens dessa estação? Essa estação ela é muito mais moderna do que a outra. Ela hoje tem 17 laboratórios, 14 dentro do interior, tem 4.500 metros quadrados de área, o dobro da outra, e é uma estação de ponta de linha. E mais do que isso, acho que o mais importante, é um projeto brasileiro. E também tem um projeto ambiental forte. Aqui atrás nós temos essa mini usina eólica, temos placas solares também, tudo para respeitar o meio ambiente. Na Antártica, sustentabilidade é tudo, é uma palavra de ordem. Então o Brasil investiu bastante em sustentabilidade e hoje nós contamos com cerca de 30% da nossa energia renovável. Então nós somos um exemplo para a comunidade antártica em termos de sustentabilidade. O senhor hoje mais cedo disse que algumas pesquisas já estão confirmadas, pesquisas importantes como da Fiocruz e talvez até da Agência Internacional de Energia Atômica. É, nós inauguramos um laboratório da Agência Internacional de Energia Atômica, laboratório Kiamano, que foi presidente da Agência Internacional de Energia Atômica, e inauguraremos na próxima, daqui a duas semanas, um laboratório da Fiocruz. Isso tudo é muito importante para a presença, marcar a presença do Brasil na Antártica. Sim. Nós precisamos fazer pesquisas consistentes. A presença do Brasil na Antártica é garantida por essas pesquisas consistentes. Muito obrigado. Sucesso aí na obra, inauguração em janeiro. Como vocês estão percebendo, venta bastante, faz frio, está nevando. Então, chegar aqui na Antártica não é nada fácil. Ainda mais, é o continente mais distante de todos. Olha, nossa missão para chegar aqui foi complicada, mas em segurança. Acompanhe na reportagem. É neste avião Hércules C-130 que vamos voar até a Antártica para acompanhar os preparativos para a reinauguração da Estação Comandante Ferraz. Esta é a única aeronave brasileira que consegue pousar no continente gelado. A viagem é complexa, principalmente por conta dos problemas meteorológicos. Os fortes ventos são o maior obstáculo. Por isso, todo o planejamento é feito com muito cuidado. Quem decide é o tempo, tudo tem que ser muito planejado, mas essa operação a gente já faz há 38 anos, faz com muita segurança, com muito poucos acidentes, então é bastante interessante trabalhar com esse grupo seleto, tanto da Força Aérea quanto da Marinha, fazendo essa operação. O ponto de partida da nossa viagem foi a base aérea do Galeão, no Rio de Janeiro. Depois de uma explicação sobre as normas de segurança, embarcamos no Hércules e seguimos em direção a Pelotas, no Rio Grande do Sul. O avião projetado para a guerra não deu o conforto de uma aeronave comercial, mas é extremamente seguro. O voo durou aproximadamente 3 horas. Chegando aqui em Pelotas, nós recebemos esse kit. É um saco com roupas especiais para resistir o frio intenso da Antártica. Todo mundo precisa conferir se o material está perfeito. Então, o saguão ao lado do aeroporto se transforma num grande provador de roupas. Missão cumprida. Já experimentei minha roupa, casaco, macacão, bota. Está tudo pronto. Agora é seguir em frente rumo à Missão Antártica. Depois de uma noite de descanso, hora de voltar para o Hércules. Agora vamos voar até Punta Arenas, no Chile. A cidade fica no extremo sul do continente e serve como base para os voos que decolam rumo à Antártica. No segundo dia,
a viagem foi mais longa, 6 horas, até chegarmos em território chileno. Quando vamos voltar a embarcar, depende da janela meteorológica, que permite um deslocamento seguro para a Antártica. A oportunidade apareceu na manhã seguinte. Partimos em direção ao aeroporto, já com as roupas térmicas, porque não é possível colocar o equipamento dentro da aeronave e precisamos desembarcar protegidos. A viagem durou 3 horas e foi tranquila. A principal dificuldade aqui na Antártica, né, é relativa às condições meteorológicas, que as condições encontradas aqui elas são bastante diferentes das que nós encontramos no Brasil. A intensidade dos ventos, a visibilidade por vezes é mais restrita, o teto. No pouso de hoje, o que dificultou um pouco mais foi em relação ao vento, que a visibilidade, parte de teto, ela estava bastante favorável para o pouso, tanto que a missão foi bem tranquila. Olhando para a pista, cercada de gelo, é possível notar a dificuldade de pousar nesse local, que ainda tem mudanças climáticas bruscas. Depois de uma longa viagem, finalmente chegou a hora de pisar na Antártica. É preciso caminhar com cuidado, afinal, a pista onde o Hércules pousou está coberta de gelo e é bastante escorregadia. Rapidamente, mergulhamos no imenso mundo branco. São geleiras que impressionam quem chega pela primeira vez na Antártica. Até para os mais experientes, a sensação de voltar ao continente gelado impressiona. É o caso do capitão-tenente Moisés, que já trabalhou durante 1 ano na Antártica e agora atua na equipe de logística para levar passageiros e mantimentos para a região. A Antártica é um mundo, é a terra dos superlativos, onde nós, como ser humano, aprendemos bastante a cada dia. Então, o desejo maior é que cada cidadão pudesse desfrutar disso aqui.